Boa noite, está no ar o Boletim Tempo. A Polícia Civil apresentou mais um integrante de uma quadrilha acusada de executar um homem em agosto do ano passado. O crime na zona norte da capital teria sido um acerto de contas do tráfico de drogas. Júlio César Lopes, conhecido como Carequinha, é este homem que aparece neste vídeo divulgado pela Polícia Civil. As imagens mostram ele executando, com a ajuda de outro comparsa, o ex-presidiário Manuel Adalberto Carvalho, o Maneca. Foi acerto de conta por tráfico de drogas, foi uma disputa, né, por território, segundo o Carequinha informou, sem nenhum tipo de resistência. Disse que o Maneca estava vendendo droga na área do local onde morreu e, por conta disso, recebeu uma determinação do traficante, que a gente já tem o nome, né, para que ceifasse a vida do Maneca. Carequinha faz parte de uma quadrilha que atua no tráfico de drogas e em crimes de homicídios no Terra Nova. Além dele, já foi presa Ana Maria Zaim, a loira. Gabriel Lobato, que também fazia parte do grupo, foi assassinado em outubro do ano passado. Agora a Polícia Civil procura o último integrante da quadrilha, considerado o mais perigoso e o pistoleiro do grupo. Trata-se de Leonardo Sagica, o Léo, que está foragido desde o dia do crime. É um cidadão que tem vários envolvimentos com roubo, com tráfico de drogas e, além de tudo, é pistoleiro. Por isso que a gente reputa, né, a periculosidade, ele como um dos mais perigosos dessa quadrilha aí que matou o Maneca. Júlio César vai responder por homicídio qualificado e seguiu para a cadeia pública no centro da capital. O Nacional embarcou hoje para Macapá, onde enfrenta o Santos do Amapá na quarta-feira. O confronto será no estádio Zerão pela Copa Verde. O time chegou ao aeroporto no começo da tarde e foi direto para a área de embarque. O Leão da Vila joga contra o Santos do Amapá na quarta-feira em Macapá. A viagem até lá deve durar mais de 12 horas. E esse vai ser o primeiro desafio. Mas para o Vanderlei, que já passou pelo Ceará e pela Ponte Preta, o desafio é do tamanho da experiência. A gente espera fazer uma grande partida, né? Apesar da final ser aqui o segundo jogo, mas a gente espera já vencer esse primeiro para que a gente já comece com o pé direito a temporada de 2016. A preparação do Nacional durou mais de 3 meses. O time venceu quase todos os amistosos. E essa partida em Macapá vale pela primeira fase da Copa Verde. A Copa Verde reúne 18 times do Espírito Santo e de estados das regiões Norte e Centro-Oeste. O vencedor se classifica para a Copa Sul-Americana de 2017. Mais de 1.000 pessoas participaram da terceira edição da Corrida da Mulher. Se a corrida era das mulheres, então elas começaram cedo o aquecimento. O aquecimento é bem necessário na hora da corrida e é o que dá o nosso gás. Esse grupo aqui está em todas, participou das 3 edições da Corrida da Mulher. A primeira vez que nós viemos com um grupo menor, né? Estávamos iniciando o trabalho de grupo de corrida e agora nós já estamos com um grupo bem maior aqui, de mais de 20 pessoas. As mulheres são chamadas de guerreiras e não é à toa não, viu? Nem o Zika vírus deixou a Luísa em casa. Vim prestigiar meus amigos porque eu não posso faltar. Mesmo zicada, eu estou aqui. E os loucos na parada. E vamos que vamos! E viva as mulheres! E não tinha só mulheres, não. Homens, crianças, idosos. Saída e chegada da Corrida da Mulher foi na sede da Cefaz. Foram 5 quilômetros de muita alegria. Os participantes estavam divididos em 4 categorias: feminino, masculino, pessoas com deficiência e a novidade deste ano foi a categoria de casais. Teve até beijinho da Dani e do Sérgio na linha de chegada. Vale a pena, o clima estava bom hoje. Cansativo é, céu, quilometragem é curta, então a gente tende a forçar mais, mas é muito bom. Só fingir que tu tá fugindo dela, que tu fez pilantragem, ela corre atrás. A Meire e o Walter correram para comemorar 29 anos de casados. 29 anos de casado hoje não é para qualquer um. E com a graça de Deus, nós estamos aqui juntos e correndo no dia da Corrida da Mulher. No fim, teve premiação para os vencedores de cada categoria. E todos os participantes ganharam medalhas. Essa corrida abre as comemorações da abertura do Dia Internacional da Mulher, né? Está cada vez melhor a corrida, muita gente participando, graças a Deus. Os alimentos arrecadados vão ser doados para instituições de caridade aqui na capital. O Dia Internacional da Mulher é só amanhã, mas para todas essas campeãs, já começou.
Confira agora os destaques de amanhã do Jornal Amazonas em Tempo Impresso, com a editora de política Valéria Costa, direto da redação. Boa noite, Valéria. Boa noite, Marcela. A principal notícia do dia desta terça-feira são o julgamento dos recursos do governador José Mello e do vice Henrique Oliveira no TRE. Os professores da Rede Estadual Municipal de Ensino preparam para o próximo dia 15 uma paralisação geral para forçar o reajuste salarial. Marcela, temos uma notícia interessante. As mulheres hoje estão preocupadas com as suas finanças. 90% dos alunos hoje que fazem curso de educação financeira são de mulheres. A cobertura completa você lê amanhã no seu Jornal Amazonas em Tempo. Eu sou Marcela Rosa e esse foi o Boletim Tempo.